E aí, pessoal, beleza? RimasLogado aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ativa o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. E deixa nos comentários qual o melhor MC de 2023, o melhor bate-volta, o melhor conteúdo, o melhor tema que você mais gosta aqui do canal RimasLogado e rumo aos 600 mil inscritos. Deixa nos comentários, top 15 ou top 25 MCs. Qual o melhor MC, rapaziada? Qual o seu MC favorito? Qual o melhor round histórico, o melhor flow? Tamo junto, é nóis. Falou, RimasLogado aqui.